questo momento riprendiamo la nostra trasmissione, la nostra diretta dalla Cappellina di Fatima e anche noi ci prepariamo ad accompagnare l'immagine della Madonna verso l'altare dove verrà celebrata l'Eucaristia in questo 107° anno dalla terza apparizione. Il suono dell'organo, il suono delle campane dice che sta per incominciare la celebrazione. Vediamo intanto gli amici dell'Unitalsi che portano l'immagine dal suo trono al carro pieno di fiori dove verrà collocata e accompagnata al canto di il 13 maggio apparve Maria e i tre pastorelli in cova di Ria. Notiamo la corona, vediamo che al centro della corona, sotto la corona, c'è quella pallottola che ha ferito San Giovanni Paolo II e della quale San Giovanni Paolo II ha sempre detto e ripetuto che c'è stata una mano invisibile, la mano di Maria, che ha fatto deviare quella pallottola.
Maria é mãe, mãe de Deus e nossa mãe. Mãe que nos revela e mostra o amor misericordioso do Pai, que se manifesta no Filho, na pessoa de Jesus. Que é ao microfone está explicando que Maria é madre, é madre de misericórdia, é madre in modo particolare dei peccatori, di coloro che si sono allontanati dal Signore. E lei viene incontro, apre le braccia, perché vuole portare tutti a Gesù. Thank you.
o cortejo litúrgico aproxima-se do altar. Celebramos a missa de a Virgem Maria, Rainha da Paz. Inscreveram-se nos serviços de peregrinos do santuário, anunciando presença, três grupos de Portugal, da Diocese de Braga, a Freguesia de Alvelos, e da Diocese do Porto, os devotos do Coração de Jesus e de Maria, também o grupo coral de São Jorge de Várzea. Talmanha estão dois grupos, dos Camarões um, do Canadá um, da Costa do Marfim um. In questo momento vengono annunciati i gruppi presenti ed è stato detto anche che la Santa Messa di oggi, sabato 13 luglio, è la Messa della Vergine Maria, Regina degli Apostoli. Ricordiamo che ieri sera la veglia aveva come tema la Vergine Maria, Regina della Pace. E alcanzaremos a misericórdia de que somos testemunhas no meio do mundo. Cantemos com alegria. Vediamo intanto i fedeli raccolti davanti all'altare dove tra pochi minuti verrà celebrata l'Eucaristia. È un momento molto importante, soprattutto tenendo conto, tenendo presenti le parole che quel 13 luglio 1917 la Madonna disse ai pastorelli dopo aver fatto vedere le fiamme dell'inferno dove vanno a finire coloro che non amano Dio. Sotto un cielo tersissimo, sereno, non ci sono nuvole, ecco che i portatori dell'immagine della Madonna stanno salendo i gradini con una certa anche difficoltà, però piano piano essi arrivano per collocare nel suo posto preparato l'immagine della Madonna, perché dall'alto l'immagine possa vedere, abbracciare
tutti i suoi figli, tutti i pellegrini oggi presenti a Fatima. Che presiede l'Eucaristia, dopo aver incensato l'altare, si reca davanti all'immagine e incensa anche l'immagine della Vergine Maria. Sta per incominciare l'Eucaristia, che lo ripeto ancora, la messa è tolta dal messale mariano. La Vergine Maria, Regina degli Apostoli. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Pax vobis. Et spiritus tuo. Muy estimados peregrinos de habla hispana, el Señor esté con vosotros. Cari pellegrini de lingua italiana, il Signore sia con voi. To our beloved English-speaking pilgrims, the Lord be with you. Liebe deutsche Presse Pilger, der Herr sei mit euch. Cher Pilgrin de langue française, le Seigneur soit avec vous. Pans vami. Saúdo agora todos os peregrinos de língua portuguesa. O Senhor esteja convosco. Irmãos, para celebrarmos dignamente os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. É o momento do ato penitencial. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna.
Gloria in excelsis Deo. Oremos. Preghiamo. O Dio che agli apostoli riuniti nel cenacolo con Maria, madre di Gesù, hai fatto dono del tuo Spirito, concedi a noi, con il suo materno aiuto, di servirti fedelmente per diffondere in parole e opere la gloria del tuo nome. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Podeis acomodar-vos para melhor acolher a palavra que vai ser proclamada. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Dagli Atti degli Apostoli. Dopo che Gesù fu assunto in cielo, gli apostoli ritornarono a Gerusalemme dal monte detto degli Ulivi, che è vicino a Gerusalemme, quanto il cammino permesso in un sabato. Entrati in città, salirono al piano superiore dove abitavano. C'erano Pietro e Giovanni, Giacomo e Andrea, Filippo e Tommaso, Bartolomeo e Matteo, Giacomo di Alfeo e Simone lo Zelota e Giuda di Giacomo. Filippo e Tomé, Bartolomeo e Mateus, Tiago, filho di Alfeo, Simão o Zeloso e Judas, irmão de Tiago.
todos estes... Tutti questi erano assidui e concordi nella preghiera insieme con alcune donne e con Maria, la madre di Gesù, e con i fratelli di Lui. Al compiersi della Pentecoste si trovavano tutti insieme nello stesso luogo. Venne all'improvviso dal cielo un rombo come di vento che si abbatte gagliardo e riempì tutta la casa dove si trovavano. Apparvero loro lingue come di fuoco che si dividevano e si posarono su ciascuno di loro. Ed essi furono tutti pieni di Spirito Santo e cominciarono a parlare in altre lingue come lo Spirito dava loro il potere di esprimersi. Palavra do Senhor. Si dicono cose stupende, città di Dio. Fondamenta sono sui monti santi. Il Signore ama le porte di Sion più di tutte le dimore di Giacobbe. Si dicono cose stupende, città di Dio. Si dirà di Sion: l'uno e l'altro è nato in essa e l'Altissimo la tiene salda. Scriverà nel libro dei popoli: là costui è nato, e danzando canteranno: sono in te tutte le mie sorgenti.
A segunda leitura, um trecho da carta aos Romanos, vai ser proclamada em língua italiana e diz: tudo contribui para o bem daqueles que amam a Deus, que os predestinou para serem imagem de seu Filho Jesus. Dalla prima lettera di San Paolo Apostolo ai Romani. Fratelli, noi sappiamo che tutto concorre al bene per quelli che amano Dio, per coloro che sono stati chiamati secondo il suo disegno, poiché quelli che egli da sempre ha conosciuto li ha anche predestinati ad essere conformi all'immagine del figlio suo, perché egli sia il primogenito tra molti fratelli. Quelli poi che ha predestinato li ha anche chiamati, quelli che ha chiamato li ha anche giustificati, quelli che ha giustificato li ha anche glorificati. Parola di Dio. O Evangelho vai ser proclamado em português, espanhol, inglês, francês e polaco. De pé, aclamemos cantando. Del Signore nostro Gesù Cristo stava Maria, regina del cielo e signora del mondo. Dominus vobiscum. Lectio Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. Dal Vangelo secondo Giovanni. Naquele tempo, in quell'ora stavano presso la croce di Gesù sua madre, la sorella di sua madre Maria di Cleofa e Maria di Magdala. Gesù allora, vedendo la madre e lì accanto a lei il discepolo che li amava, disse alla madre: donna, ecco il tuo figlio. Poi disse al discepolo: ecco la tua madre. E da quel momento il discepolo la prese nella sua casa. Depois disse al discepolo: eis a tua mãe. E a partir daquela hora
o discípulo recebeu-a em sua casa. Junto a la cruz de Jesús estaban su madre, la hermana de su madre, María la de Cleofás y María la Magdalena. Jesús, al ver a su madre y cerca al discípulo que tanto quería, dice a su madre: «Mujer, ahí tienes a tu hijo». Luego dijo al discípulo: «Ahí tienes a tu madre». Y desde aquella hora, el discípulo la recibió en su casa. Standing by the cross of Jesus, where his mother and his mother's sister, Mary, the wife of Cleopas, and Mary of Magdala. When Jesus saw his mother and the disciple there, whom he loved, he said to his mother, "Woman, behold your son." Then he said to the disciple, "Behold your mother." And from that hour, the disciple took her into his home. Près de la croix de Jésus se tenait sa mère et la sœur de sa mère, Marie, femme de Cléophas, et Marie-Madeleine. Jésus, voyant sa mère et près d'elle le disciple qu'il aimait, dit à sa mère: « Femme, voici ton fils. » Puis il dit au disciple: « Voici ta mère. » Et à partir de cette heure-là, le disciple l'a pris chez lui. A obok krzyża Jezusowego stały matka Jego i siostra matki Jego, Maria, żona Kleofasa i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: "Niewiasto, oto syn twój." Następnie rzekł do ucznia: "Oto matka twoja." I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Verbum Domini. O Evangeliário, sinal de Jesus Cristo, é conduzido ao presidente da celebração, que o beija em seu e nosso nome e depois nos abençoa com ele.
presiede l'Eucaristia è Monsignor Manuel Felicio, vescovo di Guarda, tiene l'omelia. Ricordiamo che questa notte egli ha parlato soprattutto della vigilia del 13 luglio e oggi il tema è quello del Cenacolo. Podeis acomodar-vos para escutar a homilia. Obrigado. Senhor Cardeal António Marto, Eminência, Senhores Bispos, Dom José Ornelas, Bispo de Leiria Fátima, Dom Augusto César, Excelências Reverendíssimas, Reverendos Padres Concelebrantes, Irmãs e irmãos em Nosso Senhor Jesus Cristo, peregrinos de Nossa Senhora de Fátima, peregrinos deste santuário, lembrando outra peregrinação, aquela que ocupa toda a nossa vida e tem como meta por sermos recebidos nos braços do Pai. Celebramos hoje o aniversário da terceira aparição de Nossa Senhora aos três pastorinhos. Desejamos, por isso, fazer memória da experiência feliz daquelas três crianças, duas das quais já alcançaram as honras dos altares. E que experiência é essa, feliz, que continua a ser para nós indicadora dos caminhos que havemos de saber percorrer para nosso bem, para bem da Igreja, para bem da própria sociedade que nos enquadra. De facto, Nossa Senhora, neste lugar da Cova de Iria, através delas, dessas três crianças, ela dirigiu um convite. Maria dirigiu um convite. Convite à oração e à penitência. E veio dirigi-lo, através dessas crianças, a todo o mundo e dizer o que é preciso fazer para vencermos as crises, todas as crises. E a grande crise que se vivia naquele momento, como sabemos, era a imposta pela Primeira Guerra Mundial. Claro que as crises não terminaram. E em particular, os dramas da guerra aí estão, a pedir soluções que tragam de novo à vida das pessoas e dos povos a tranquilidade e a paz. Por isso, na vigília desta celebração aniversária que ontem vivemos noite dentro, dirigimos-nos a Nossa Senhora, invocando-a com o título de Rainha da Paz. E hoje continuamos para ela voltados, intercedendo a sua companhia e que ajude este mundo a encontrar as soluções de paz que estão a ser necessárias. Irmãs e irmãos, a palavra de Deus que acabamos de escutar indica-nos quais são os caminhos que juntos precisamos de percorrer para alcançarmos o tão almejado dom da paz, sem o qual a vida é um tormento. E essa mesma palavra que acabamos de escutar é essa mesma palavra que Maria Santíssima sempre soube acolher no coração, como mais ninguém, para fazer dela o seu programa de vida. Voltados agora para ela, Mãe da Igreja e Rainha dos Apóstolos, também nós hoje, nesta celebração festiva, queremos escutar a palavra de Deus, deixar que ela desça dos ouvidos ao coração e se transforme em programa de vida de todos e de cada um de nós. Irmãos e irmãs, a partir da leitura dos Atos dos Apóstolos que nós acabamos de escutar, descobrimos
Como a oração intensa, ela fazia parte da vida da comunidade desde o princípio. Logo depois da ascensão, os apóstolos permaneceram em oração com o conforto da presença amiga da Mãe Maria Santíssima. E foi mesmo assim que o acontecimento do Pentecostes os encontrou, em que as suas vidas tiveram uma transformação radical. De facto, todos ficaram cheios do Espírito Santo, como acabamos de ouvir, que desceu abundantemente sobre eles e assim passaram a falar várias línguas conforme os entendiam os seus destinatários. Também nós, peregrinos de Nossa Senhora de Fátima, aqui, também nós invocamos aqui a intercessão de Nossa Senhora para que igual transformação aconteça nas nossas vidas e possamos partir desse seu santuário cheios do Espírito Santo para levar ao mundo a boa nova, a alegria do Evangelho. No Pentecostes começa de facto uma nova etapa para a vivência e transmissão da fé, e Maria Santíssima lá estava com eles a acompanhar os apóstolos, a Igreja nascente, na tarefa de levar a boa nova do Evangelho ao universo do mundo então conhecido, como hoje ela continua a acompanhar-nos no mundo concreto e nas situações concretas em que nos encontramos, sempre na caminhada da fé e da evangelização. É esta a responsabilidade missionária de todos os discípulos de Cristo que a Palavra de Deus nos aponta e Maria acompanha no princípio, como agora continua a fazê-lo. Voltamos-nos agora, rapidamente, para o episódio do Evangelho. No Evangelho de São João, ele nos relata esse como Nossa Senhora ficou associada desde a hora da cruz ao percurso da fé dos discípulos. Na realidade, lá estava ela, como sempre, a mãe de Jesus e o discípulo amado. E Jesus, com as suas derradeiras palavras pronunciadas no alto da cruz, alarga a maternidade de sua mãe, estendendo-a não só ao discípulo amado, mas a todos e a cada um de nós. É por isso que ela é, a partir deste momento, a mãe da Igreja, a mãe de todos e de cada um de nós. De facto, temos mãe, como aqui repetiu o Papa Francisco neste mesmo santuário em que nós nos encontramos. E como o discípulo recebeu em sua casa, também nós queremos receber Maria a nossa casa. E recebemos-la quando a invocamos, recebemos-la quando a assumimos como modelo da nossa vida, esse modelo por excelência. É recebê-la em nossa casa como o discípulo também a recebeu. Queremos, por isso, partir desse santuário mais animados a contar com a presença de Nossa Senhora na nossa vida, não só para lhe pedirmos ajudas, o que é normal qualquer filho fazer, pedir a sua mãe qualquer coisa, mas também para celebrarmos os seus louvores e termos sempre diante de nós o grande exemplo a seguir que ela, Mãe Santíssima, o é. Irmãos e irmãs, de facto, nós continuamos hoje a receber Maria Santíssima em nossa casa, como fez o discípulo amado. E recebemos-la em nossa casa sempre que seguimos os exemplos e as recomendações que ela nos deixou, como o fez aos três pastorinhos. Exemplo e recomendações. E vale a pena, neste aniversário da terceira aparição de Nossa Senhora aqui na Cova da Iria, nós rememorarmos, lembrarmos algumas dessas recomendações que ela fez aos três pastorinhos e que não perderam nenhuma atualidade e se aplicam hoje a todos e a cada um de nós. Eles, que desde a primeira aparição, nós estamos a celebrar a terceira, desde a primeira aparição, aceitaram incondicionalmente o convite
que Maria Santíssima lhe fez nestes termos: quereis oferecer-vos a Deus para suportar todos os sofrimentos que Ele quiser enviar-vos em ato de reparação pelos pecados com que Ele é ofendido e de súplico pela conversão dos pecadores? E esta pergunta-resposta foi imediata, com o seu queremos sim. E a seguir, Nossa Senhora fez-lhes uma recomendação que eles nunca mais esqueceram e sempre praticaram, e que foi a seguinte: rezai o terço todos os dias para alcançarem a paz para o mundo e o fim da guerra. De facto, estávamos, como já referi, em plena Primeira Guerra Mundial, onde muitos soldados portugueses estavam a perder vidas. Irmãs e irmãos, nesta terceira aparição, Nossa Senhora foi mais adiante e acrescentou a seguinte recomendação: sacrificai-vos pelos pecadores. Dizei muitas vezes, principalmente quando fizeres algum sacrifício: ó Jesus, é por vosso amor, pela conversão dos pecadores e em reparação pelos pecados cometidos contra o Imaculado Coração de Maria. E acrescentou, depois de lhes mostrar a visão do inferno: vistes o inferno, para onde vão as almas dos pobres pecadores. Para os salvar, Deus quer estabelecer no mundo a devoção ao meu Imaculado Coração. Se fizerdes o que vos digo, salvar-se-ão muitas almas e a guerra vai acabar. Mas se não deixarem de ofender a Deus, começará outra pior. E nós, hoje, sabemos o que é que aconteceu com a Segunda Guerra Mundial. Recebemos também desta terceira aparição a oração que rezamos no final de cada um dos cinco mistérios do terço do Rosário. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Irmãs e irmãos, vale a pena nós irmos a esta fonte, porque nos inspira, dá sentido e valor àquela oração que nós somos convidados a fazer constantemente. Também os pastorinhos responderam com uma determinação única ao convite que o anjo lhes fez: orai, orai comigo, orai sempre. Continuando, nós agora voltados para Nossa Senhora, que nesta terceira aparição nos deixou, através dos pastorinhos, recomendações tão preciosas, queremos agora lembrar a nós próprios e ao mundo como Deus concorre em tudo para o bem daqueles que o amam, e que a grande meta da nossa vida é de sermos conformados, configurados à imagem do seu Filho único, Nosso Senhor Jesus Cristo. E este é mesmo o verdadeiro estatuto de todos os discípulos: configurados, conformados com a imagem de Nosso Senhor Jesus Cristo, o que acontece por determinação do nosso batismo, e que tem essa configuração é própria de todos os discípulos, e temos um modelo de todos os discípulos, que é Nossa Senhora, a primeira discípula. E todos nós hoje, neste santuário, queremos sentir de novo como ela é o nosso modelo e a nossa mãe, sempre atenta, não só aos pedidos que lhe fazemos, mas mais do que isso, atenta às necessidades do mundo inteiro. Hoje, abraço com problemas novos, dos quais as guerras são a expressão mais visível e sentida pelas populações. De facto, a urgência primeira do mundo de hoje é que haja paz. E estamos a lembrar-nos da Ucrânia, a lembrar-nos da Palestina, mas também de outras partes do mundo, menos noticiadas, mas onde o problema da guerra está, de facto, instalado e faz sofrer populações inteiras, como acontece no Sudão, nas populações de Mianmar, no Líbano, na Etiópia e em outros lugares, que, na realidade, ocupam menos espaço nas notícias, talvez por serem considerados menos importantes para os interesses dos ricos. E como esses interesses são geralmente os que estão na linha da frente, acontece algumas vezes isto. De facto, nós, de facto, porém, vivem ali pessoas, nestes lugares, pessoas que sofrem os horrores da guerra e a morrer.
como o Papa, não se cansa, não cessa de nos lembrar para todas, é que a guerra é sempre um fracasso. Um fracasso para todas as partes nela envolvidas. E particularmente hoje, da guerra, qualquer que ela seja, não há a esperar vencedores. Todos serão vencidos. Por isso, o único caminho que nos resta para fazer a paz, esse bem sem o qual a vida é um tormento, o único caminho está na via do diálogo, para conseguir entendimentos entre pessoas, países, raças, religiões, culturas, todas as diferenças que fazem parte do panorama das pessoas a viverem em sociedade. Portanto, é esse o grande pedido que nós hoje queremos dirigir, deixar a Nossa Senhora neste seu santuário. Ela que é a Rainha da Paz e como tal aqui invocamos. Qual mãe extremosa, ela atender-nos-á para cuidar de nós e do mundo inteiro. Ao despedirmo-nos deste santuário, com certeza acontecerá mais no final desta celebração, depois de também dizermos adeus à Nossa Senhora daquela forma toda emotiva que aqui nos traz e que gostamos de sentir, ao despedirmos deste seu santuário, sentimos-nos especialmente chamados ao encontro com o seu bendito e amado Filho Jesus e nele a dar mais qualidade aos encontros e às relações entre nós. Levamos connosco o propósito de orar sem cessar, conforme o exemplo dos três pastorinhos. Que assim seja, com a proteção materna de Nossa Senhora de Fátima. Il Vescovo, dopo aver ricordato che la Madonna è venuta ad annunciare la pace, ha detto che in questo momento è particolarmente presente con la sua preghiera, con la sua protezione, non solo per i pellegrini, ma per la pace del Portogallo e del mondo intero. Credo in un Deo. Thank you.
Irmãs e irmãos caríssimos, cari fratelli e sorelle, impegnati dal dono di essere discepoli di Cristo, rivolgiamo in modo filiale la nostra voce al Padre che è nei cieli. Per l'intercessione di Maria, Regina degli Apostoli. Per le pietre vive che costituiscono la Chiesa, perché uniti a Cristo, pietra angolare, possano testimoniare con le parole e con le opere la buona novella del Regno. Per coloro che si proclamano ascoltatori della parola, perché aprano dentro di sé lo spazio per accoglierla e preparino il cuore alla volontà di Dio. Per coloro che sono costituiti ministri della parola, perché credano, annungino e vivano la parola che sono chiamati a servire. Oremos. Perché in questo anno di preparazione al Giubileo ci sentiamo chiamati all'incontro con Cristo vivo e incoraggiati dalla testimonianza dei santi Francesco e Giacinta Marto. Per la pace nel mondo, soprattutto per le vittime dei conflitti in Ucraina, in Terra Santa e in tanti paesi del mondo, il Signore insegna tutti ad amare il Padre e a costruire un nuovo mondo. Per le persone non autosufficienti e per coloro che si prendono cura di loro perché trovino sostegno nella solidarietà fraterna e sociale. Per tutti i pellegrini che partecipano a questa celebrazione, perché ascoltino la chiamata alla conversione e alla preghiera che la Madonna qui rivolge ai cuori di tutti. E per tutti noi che ci riuniamo attorno a questo altare, perché possiamo essere illuminati dall'esempio di Maria, nel cui cuore rifulge la luce dei misteri di Cristo. Oremo. Pai de bondade.
Padre di bontà, luce e salvezza per chi cerca il tuo volto. Ascolta la preghiera che sgorga dal nostro cuore e noi con umiltà ci rivolgiamo a te per intercessione della Vergine Maria. Orai, irmãos,
para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, de tuas mãos este sacrifício, para a glória do teu nome, do nosso bem, pela Santa Igreja. Pela vossa infinita... Questa nostra oferta, Padre Onnipotente, ottenga dalla tua benevolenza, con l'intercessione della Beata Vergine Maria, che la tua Chiesa cresca per il numero dei fedeli e risplenda sempre per i nuovi frutti di santità e di grazia. Amen. Dominus vobiscum. Gracias hagamus, Domino Deo nostro. Signor Pai Santo, è veramente giusto renderti grazie, è bello cantare la tua gloria, Padre Santo, Dio Onnipotente ed Eterno. Noi ti lodiamo e ti benediciamo nella memoria di Maria, Regina degli Apostoli e prima missionaria del Vangelo. Guidata dal tuo Santo Spirito, si mise in cammino per portare a Giovanni il Cristo, sorgente di santificazione e di gioia. Sospinti dallo stesso Spirito, Pietro e gli Apostoli divennero intrepidi annunciatori del Vangelo per la salvezza e la vita di tutte le genti. E anche oggi la Beata Vergine suscita nuovi araldi del tuo regno, li sprona con l'esempio, li infiamma col suo amore, li sostiene con la preghiera incessante, perché annuncino in ogni parte della terra il Cristo Redentore del mondo. Vere sanctus es Domine, fons omnis sanctitatis, ec ergo dona quesmo spiritus tui, rora sanctifica, ut nobis corpus et sanguis fiant Domini nostri Jesu Christi.
Qui compassione voluntaria traderetur, accepit panem et gratias agens fregit, deditque discipuli suis dices, accipit et mandut ad ex hoc omnes, hoc est in corpus meum, quod pro vobis tradetur. Simili modo post concenatum es, accipies et calicem, idrum gratias agens, dedit discipuli suis dices, accipit et vivit ex eo omnes, ic est in corpus sanguinis mei, non via d'eterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum. Hoc facite in meam commemorationem. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Memores itur mortis et rex sessionis eius. Tibi, Domine, panem vitem et calicem salutis offerimus. Gratias agentes quia nos dignos habituisti a stare coram te, et tibi ministrare, et supplices deprecamur, ut corporis et sanguinis Christi participes, a Spiritus Sancto congregemur in unum. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com nosso Papa Francisco, nosso Bispo José e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna. Concelebra a questa Eucaristia anche il Vescovo Emerito, il Cardinale Antonio Marto. Per ipsum et cum ipso et in ipso, est tibi Deo Patri Omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria per omnia saecula saeculorum. Fieis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra. O pão nosso de cada dia nos
Livrai-nos de todo o mal, Senhor. Dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. Pax Domini sit semper vobiscum. Provai e vede como o Senhor é bom. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Dizei-me. Thank you.
viene portata l'Eucaristia, ci uniamo anche noi che partecipiamo al canto, partecipiamo a questa celebrazione. Cheia de graça, concebida sem a marca do pecado, ela é a perfeita morada de Deus no seio da humanidade. Olhá-la com gratidão, tê-la como modelo, honrá-la. E ora riprende di nuovo il canto dopo il momento di meditazione, dopo il momento di riflessione. Cantamos, bendita seja a Virgem. Ci uniamo anche noi al canto e così partecipiamo coi fedeli che sono presenti a Fatima a questo momento di grazia. Sacerdoti, gli accoliti, i ministri straordinari che hanno portato l'Eucaristia ai fedeli, ora stanno ritornando all'altare. Si sta concludendo questa Santa Messa che vedrà al termine la benedizione con l'Eucaristia degli ammalati che sono raccolti sotto il porticato. Thank you.
Comungamos a palavra, comungamos o corpo do Senhor, fizemos comunhão no Espírito. Agora, como sempre deve acontecer, brota de nós uma atitude de plena gratidão. Como Maria, deixemos que a nossa alma glorifique o Senhor. É giunto il momento del ringraziamento e di fare quello che ha fatto Maria, di metterci anche noi ai piedi del Signore Gesù. Oremos. Senhor, que nos fortalecestes com o alimento da nossa... Preghiamo. O Signore che ci hai reso partecipi di questo sacro convito del glorioso ricordo di Maria, Regina degli Apostoli, fa che perseverando nella tua volontà e nel servizio ai fratelli ci dedichiamo sempre più generosamente all'edificazione del tuo regno. O Catecismo da Igreja Católica diz-nos: a adoração é a primeira atitude do homem que se reconhece. É o momento ora dell'adorazione, é o momento nel quale o Senhor Jesus passerá e benedirá tutti noi a partire da coloro che soffrono. Pensiamo agli ammalati, agli handicappati, a coloro che sono venuti qui a Fatima per ricevere un dono, una grazia, per avere quella pace con la quale si può continuare il cammino verso la patria celeste. L'Eucaristia intanto è stata solennemente esposta sull'altare. Ora il Vescovo incensa l'Eucaristia, poi, prendendo quello stesso olio, passerà a benedire i malati.
Querido irmão, que te encontras enfermo, triste ou sozinho, tem confiança naquele que tudo pode e que nunca nos abandona. Pois diz-nos o Salmo 34:18: o Senhor está perto dos que têm o coração quebrantado e salva os de espírito abatido. O Senhor está perto, eis o vosso consolo e a vossa esperança. Quando lemos as páginas dos evangelhos atentamente, vemos como Jesus tinha uma atenção especial para com todos os necessitados. Quando entrava numa aldeia ou cidade, Jesus estava sempre cercado de doentes. Confirma que é o Messias prometido, curando os doentes. E de contar a João o que acabais de ver e de ouvir. Os cegos recuperam a vista, os coxos andam, os leprosos ficam sãos, os surdos ouvem, os mortos ressuscitam, e a boa nova é anunciada aos pobres. No Evangelho lemos também que ao pôr do sol, todos que tinham pessoas sofrendo de alguma doença, as traziam até ele. E Jesus, impondo as mãos sobre cada uma, as curava. Na parábola do bom samaritano, Jesus mostra-nos que a compaixão deve traduzir-se em ação misericordiosa. Descobrimos que o outro é o nosso próximo quando fazemos algo por ele. O doente é um estranho que se torna próximo quando nos aproximamos dele com amor. Um coração que ama não é indiferente ao sofrimento do irmão e procura ser solidário. Jesus é movido, portanto, por um profundo amor para com os frágeis e por uma compaixão libertadora para arrancá-los do poder do mal. A misericórdia o impulsiona. Os seus gestos encarnam e tornam palpáveis o amor do Pai para com os pequenos e desvalidos. Com a sua atuação curativa e libertadora, Jesus é sinal de que Deus não os abandona. Caro irmão que está doente, triste ou que vive só, não desanimes em teus sentimentos, em teus sofrimentos. Tem fé e confiança nesse Senhor que vai ao teu encontro e na mãe que ele te confiou. A irmã Lúcia, pastorinha de Fátima, quando se viu amargurada e triste com os sofrimentos da sua mãe à beira da morte, dirigiu-se às pressas à cova da Iria, este recinto sagrado que pisamos, ao lugar onde Nossa Senhora apareceu, para suplicar em orações e prometer realizar uma novena com a sua família pela cura da sua mãe. Vemos nesses gestos da pastorinha de Nossa Senhora uma profunda confiança naquela que disse: e tu sofres muito, não desanimes. Eu nunca te deixarei. O meu imaculado coração será o teu refúgio e o caminho que te conduzirá até Deus.
presiede l'Eucaristia sta lasciando l'altare per recarsi accanto ai malati e benedire in più riprese coloro che attendono il passaggio del Signore Gesù. A cada invocação respondamos juntos: nós vos adoramos e cremos em vós. Ó Jesus, pão vivo descido do céu. Nós vos adoramos e cremos em vós. Ó Jesus, pão vivo de ressurreição. Nós vos adoramos e cremos em vós. Ó Jesus, alívio e conforto nas nossas aflições. Nós vos adoramos e cremos em vós. Ó Jesus, vítima de propiciação pelos nossos pecados. Nós vos adoramos e cremos em vós. Ó Jesus, nosso amigo e nosso irmão. Nós vos adoramos e cremos em vós. Ó Jesus, fonte de vida e de santidade. Nós vos adoramos e cremos em vós. Ó Jesus, sustento e força do nosso caminho. Nós vos adoramos e cremos em vós. Partecipiamo magari da lontano a questa solenne celebrazione, ci prepariamo perché tra qualche minuto sarà impartita la benedizione col Santissimo Sacramento. Continuemos a nossa adoração em silêncio. Ancora qualche momento di silenzio e di adorazione prima del canto del Tantum Ergo e quindi prima della benedizione eucaristica. E agora, tomando a posição que melhor nos permita adorar o Senhor, inclinando-nos, ajoelhando-nos, preparemos para receber a bênção.
Oremos. Desque nobis o sacramento mirabili passionis tua memoria un reliquisti. Triboquesmus ita nos corporis et sanguinis tui sacra mistari venerari. Ut redemptionis tue fructu in nobis iugit essentiamus. Qui vivis et regnis in saecula saeculorum. Anche noi che seguiamo da lontano, ora riceviamo la benedizione eucaristica. Bendito seja Deus, bendito o seu santo nome. Bendito Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito o nome de Jesus, bendito o seu sacratíssimo coração. Bendito o seu preciosíssimo sangue. Bendito Jesus no santíssimo sacramento do altar. Bendito o Espírito Santo Paráclito. Bendita a excelsa Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita a sua santa e imaculada conceição. Bendita a sua gloriosa assunção. Bendito o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito São José, seu castíssimo esposo. Bendito Deus nos seus anjos e nos seus santos. O Sr. Bispo de Leiria Fátima benze os objetos religiosos e dirige-nos uma palavra final. Ora, o Vescovo de Fátima diz um pouquinho a palavra final, a última palavra, ringraziando certamente tutti coloro che hanno partecipato anche da lontano a questa celebrazione. Benção dos objetos religiosos que todos possam ter entre si. Tenham-nos nas mãos, agradeçam a Deus e peçam que os levem de recordação e como motivo de referência às bênçãos recebidas nesta peregrinação. I will now bless the religious objects that you may have with you. Benedico ora gli oggetti religiosi che portate con voi. Ora bendigo los objetos religiosos que tengan con ustedes. Je vais maintenant bénir les objets religieux que vous avez avec vous. Ich werde nun die religiösen Andenken segnen. Teras bogosloviam devotionalia. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, dos santos Francisco e Jacinto,
Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos da fé e da piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Il vescovo ha benedetto gli oggetti religiosi. Desta peregrinação, daqueles que estiveram já ontem na vigília e hoje, uma peregrinação sob o signo da paz. Estamos a ver um sinal de esperança. Somos todos peregrinos de esperança para o ano jubilar que se aproxima, 2025. E uma dessas esperanças fundamentais da humanidade é o desejo, a sede e a esperança da paz. Que é que esta mensagem que hoje recebemos do Sr. Bispo Dom Manuel Felício, a quem agradeço muito e peço a vossa saudação para ele. Muito obrigado. Que está também numa grande celebração aqui em Fátima, agradecendo a Deus todo o ministério de uma vida como consagrado, como padre e como bispo. Damos com ele graças a Deus e agradecemos a palavra esclarecida que nos deu, particularmente sobre o tema da paz. E que levemos connosco também, para que sejamos peregrinos de paz, que sempre a buscam e que sempre a levam para transmitir àqueles por onde vamos. Enviando os seus discípulos pelo mundo, Jesus disse: ide e entrai em todas as casas onde entrarem, a primeira coisa que deveis dizer é: a paz esteja convosco. Que a nossa vida seja levar e construir esta paz. So a few words just for the English speaking pilgrims. I want to greet all of you, to wish you a good way back home, but also that you bring the main message from this pilgrimage, the gift of peace for our world, that so big need as for the peace of the Lord. May we be really pilgrims of peace, that always seek for the sources of peace and bring peace wherever we may go throughout the world. Je voudrais bien dire quelques paroles de conclusion en saluant tous les pèlerins de langue française. Que le Seigneur vous bénisse, que Notre-Dame de Fatima vous accompagne et vous guide dans votre vie, dans vos familles, dans vos pays, dans vos cultures, pour que nous puissions construire ensemble un monde plus fraternel, en paix, la paix que nous vient de l'Évangile du Seigneur Jésus. La paix que notre monde d'aujourd'hui en a bien besoin pour vivre en paix et pour construire un avenir plus heureux et plus fraternel pour tout le monde. On a parlé también para saludar a los peregrinos hermanos de lengua hispana que vienen de España y de todo el mundo, que el Señor os bendiga, os acompañe en vuestro viaje de peregrinos por el mundo y que seamos todos peregrinos de paz, que levemos la paz que recibimos de Dios en nuestro corazón para compartir con nuestros hermanos. Y finalmente una palabra también, anche in lingua italiana, per salutare a tutti i pellegrini che arrivano di lingua italiana e per augurare un buon ritorno a casa, portando la pace di Dio, portando la pace nel cuore, che è il grande messaggio di questo pellegrinaggio. Che il Signore vi benedica, che il Signore vi faccia avere la pace nel cuore, la pace nelle vostre famiglie, nei vostri paesi, nel vostro lavoro, e che possiamo tutti insieme costruire un mondo più in pace. E finalmente, una ultimissima parola per i più piccoli. Quando stanno, levantem a mão. Onde stanno i più nuovi, i più piccoli, le crianças?
A todos um grande, grande abraço. Quero dizer uma coisa. Nossa Senhora está muito contente de vos ver aqui. Deem um adeus depois, quando virem a Nossa Senhora passar no fim. Um adeus a ela, muito querido. Não é um adeus para deixá-la cá, é para levá-la no coração. Ela é a mamã que nos acolhe. Foi a mamã de Jesus, é a mamã que também vos acolhe a cada um de nós. E que nos, para que levemos no coração, e ela, porque ela nos conduz até Jesus, fonte da nossa vida. Sei que agora a maioria de vocês já estão de férias. Desejo boas férias a todos. Boas férias de alegria. É verdade que podem ter também e vão ter um tempinho de jogar com o telemóvel e com os computadores. Mas olhem que nas férias há coisas mais importantes. Há coisas bonitas para ver. Há pessoas novas que vocês vão encontrar. Há a família em casa para a gente jogar a outros jogos todos juntos. Façam verdadeiras férias. Procurando levar o dom da alegria, o dom de vivermos unidos, que é isso que a Mãe do Céu quer em cada uma das nossas casas, em cada um dos nossos lares. E não se esqueçam de rezar de manhã, de rezar à noite, pedindo a Nossa Senhora, que é a vossa mãe, que foi mamã também para os pastorinhos Francisco, Jacinta e Lúcia, que ela seja também a vossa, através dos vossos papás e mamães, mas que ela seja a mamã do céu, que sempre olha carinhosamente para vocês. Boa viagem e agora bom almoço a todos. Muito obrigado e que o Senhor acompanhe a todos no regresso a casa. Abbiamo ascoltato le parole del Vescovo di Fatima. Ora è il momento nel quale l'immagine viene riportata sul suo piccolo trono nella Cappella delle Apparizioni, e anche noi col canto accompagneremo questo momento così bello e così solenne.
L'immagine sta raggiungendo la cappellina delle apparizioni. È lì che si conclude questa solenne celebrazione che è stata presieduta dal vescovo, presenti altri vescovi, numerosissimi sacerdoti, in occasione della terza apparizione avvenuta 107 anni or sono, esattamente, possiamo dire a quest'ora, il 13 luglio. Ed è bello anche questo momento nel quale coloro che portano la Madonna si girano perché la Madonna possa dare ancora uno sguardo a tutti i pellegrini e possa dall'alto benedirli. In questo momento il pensiero va al Vescovo di Roma, che è il Papa, perché quel 13 luglio 1917 i pastorelli avevano visto il Vescovo di Roma cadere, l'avevano visto con la veste bianca macchiata di sangue, e allora avevano capito che dovevano pregare per la Chiesa, per il Papa, per il mondo. Mentre l'immagine viene riposta su quel piccolo trono, anche noi vogliamo affidare alla Vergine di Fatima la Chiesa, il Papa, il Vescovo, i sacerdoti, vogliamo affidarle il popolo cristiano perché dall'alto benedica
e quel suono festoso delle campane di Fatima, l'annuncio della pace raggiunga il mondo intero.